Item 12, processo 14.500.29.19.1998, dígito 29. Alteração do Estatuto do Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS. Diretor-relator, Dr. André Peptoni, informo que há pedido de sustentação oral. Quando da aprovação do orçamento do ONS para o ciclo 10-11, este colegiado determinou que a SFF, a SRG, a SRT e a SRE e também a Procuradoria-Geral da ANEEL, sob coordenação da SRG, propusessem aperfeiçoamentos na resolução 373 de dezembro de 99, com vistas à incorporação das melhores práticas de gestão orçamentária e governança regulatória. As unidades organizacionais, mediante as notas técnicas 32 de 2012, de 3 de maio, e 12 de 2013, de 1º de março, sugeriram modificações no Estatuto ONS. Em decorrência das recomendações, essa diretoria colegiada, na 7ª reunião pública ordinária de 2013, que foi realizada em 5 de março, decidiu unanimemente instaurar audiência pública, por intercâmbio documental, entre 7 de março e 8 de abril de 2013, para colher subsídios e informações para aprimorar as propostas de alteração do Estatuto do ONS, referente à gestão orçamentária e à governança. Foco nesses dois pontos, gestão orçamentária e governança, conforme a Resolução 373 de 99. E a decisão foi consubstanciada pelo aviso de audiência pública 16 de 2013. Em 15 de julho de 2013, o processo foi redistribuído a essa relatoria em razão do término do mandato do relator, na realidade, em razão da saída do diretor Julião. Inconformado com a decisão, o operador interpôs pedido de reconsideração contra a decisão. E por meio do despacho 918, o diretor-geral decidiu não conceder efeito suspensivo e, em decisão unânime, na 17ª reunião pública ordinária, realizada em 4 de maio de 2013, o colegiado então deliberou por não conhecer o pedido de reconsideração. E a decisão foi materializada no despacho 1494 de maio de 2013. E durante a audiência pública foram recebidas contribuições dos seguintes agentes e associações: da ABRAD, AS Brasil, CESP, e do CETEP, também do NS e do Sindicato dos Urbanitários do Distrito Federal e Tractebel. Após o período de contribuições, as superintendências de regulação de serviços de geração, de transmissão e também a superintendência de fiscalização econômica e financeira, sob a coordenação da primeira, emitiram a nota técnica 152, mediante a qual analisaram as contribuições recebidas, justificar as alterações na minuta de resolução proposta e submeter ao exame deste colegiado ao relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Ernst Schipp, diretor-geral do ONS. Bom dia aí, a diretoria da ANEEL, bom dia a todos. Essa sustentação, eu me inscrevi, mas não recebi o documento. O documento chegou ontem à noite, eu já estava em viagem, então não tenho conhecimento pleno do documento para fazer uma sustentação estruturada, como eu vou fazer com relação ao orçamento, que é o item 22, e que tem até uma preocupação que tem relação. Mas, em princípio, tem dois problemas recorrentes, que, independente da nova versão de uma leitura mais aprofundada, continuam me preocupando. O primeiro deles, a gente vem discutindo com a agência há algum tempo, e não só eu, muito mais o presidente do Conselho, Dr. Maurício Ber, mas com relação à multa de caráter pecuniário. A gente vem discutindo e a gente percebeu que nessa versão, numa leitura rápida, hoje de manhã, continua. E eu fiz uma carta ao Dr. Romeu, ele me respondeu, dizendo que a legislação permite, sim, a aplicação, nós fizemos uma certa contestação, mas no último item deu uma abertura de que a agência estava revisitando essa questão, e tal, e que nessa versão, que eu não sei o encaminhamento que vocês dariam a esse estatuto, foi muito em cima da hora, e me preocupa, porque a multa é de caráter pecuniário e mais, passando para ser paga pelos agentes, ela cria um problema sério na minha visão, que quem tem a responsabilidade não está pagando pelo erro identificado e caracterizado pela agência. Eu acho que quem tem a responsabilidade tem que pagar de alguma forma pelo erro e não transferir a terceiros. Esse é um ponto conceitual que eu venho discordando há algum tempo e nós estamos trabalhando com vocês aí para ver se a gente consegue chegar a um denominador comum. E segundo é a característica da organização, uma associação civil sem fins lucrativos,
ser penalizada com multa pecuniária, acho que não é educativo. Eu, como diretor-geral, não vejo um benefício interno em termos de melhorias. Eu acho que tem outras alternativas que seriam muito mais eficientes em termos de operador, de melhoria de processo e de seus resultados. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é o artigo que, nesse estatuto atual, é o 36, e que tem relação com o assunto que eu vou colocar na hora do item 22, da aprovação do orçamento, que impede que nós, se continuar como está, ele impede que nós obtenhamos uma redução através de encargos e tributos no estatuto da ordem de 9,5 milhões ou 9 milhões, ou até 9 milhões, dependendo da alternativa que a agência aprovar em termos de orçamento. E o que eu pude notar hoje também, e me criou uma preocupação maior ainda, foi um artigo que está nesse estatuto novo, que eu passei os olhos rapidamente, em que a partir de 2018, os recursos orçamentários do ONS seriam providos através de contribuição associativa. Essa questão me preocupou profundamente, porque eu acho que ela vai, na minha visão, isso é uma questão que tem que ser discutida, na minha visão ela vai de encontro ao conceito básico de o que se busca, que é cada vez maior independência do operador. Na minha visão, na vida real, quem paga, gere. E eu acho que a mudança da lei em 2004, quando se tirou do Conselho, que representa os associados, lá no Conselho de Administração, a autonomia técnica e deixou só a corporativa, eu acho que deu um sinal de busca de independência que a gente trabalha em cima. O operador não trabalha para os agentes, ele não é igual à Câmara de Comercialização, que trabalha para os agentes. O operador trabalha ele presta um serviço de interesse público. Por isso, o principal interessado é o consumidor. É claro que no meio tem os agentes, gerador, transmissor e distribuidor. Mas o beneficiário principal, com relação às nossas atribuições, é o consumidor, é a sociedade. Então, eu acho que isso precisa ser, eu não sei qual é o encaminhamento que vocês vão dar, mas precisa ser analisado com bastante profundidade. Porque, na minha visão, até é controvérsia conceitual com relação à lei. Era isso. Obrigado. Obrigado, doutor Hermes. É Procuradoria. Bom, sobre esse processo, né, que já está em tempo aqui na ANEEL, a Procuradoria emitiu um parecer de número 290 de 2013, que foi questionada sobre a possibilidade da ANEEL alterar unilateralmente o estatuto do ONS. E a conclusão que se alcançou ali, que como se trata de uma associação, que não caberia à ANEEL, em razão de vício de iniciativa, alterar unilateralmente o estatuto do ONS. Mas como o objetivo é que a associação tenha uma gestão eficiente dos recursos que ele gere, que são recursos que são arrecadados na tarifa, ela, ao mesmo parecer, entendeu possível, né, que a ANEEL editasse uma resolução normativa que estabelecesse um regramento para que o ONS fizesse essa gestão eficiente e eficaz do seu orçamento. Então, a conclusão é que, por resolução normativa, poderia ser feito o que as áreas técnicas estavam pretendendo, né? E sobre esse ponto específico das multas, né, realmente é algo que a gente já vem na Procuradoria debatendo há um tempo, porque, em razão do fato do ONS ser custeado pela tarifa, quando você aplica a tarifa, quem vai estar tendo a repercussão econômica vai ser o consumidor, porque ele vai estar pagando por infração que é cometida pelo ONS. Então, enfrentando essa questão do parecer 277 de 2012, a Procuradoria entendeu que seria possível que os associados do ONS suportassem os ônus de eventuais multas sem a possibilidade de repasse tarifário, né? Eu acredito que nesse momento que está sendo discutido é unicamente a abertura de audiência pública para edição dessa resolução normativa, né, que vai tratar dessa gestão dos recursos do ONS. Então, eventualmente, do que vier das contribuições, acho que o próprio ONS vai poder contribuir, vai poder apresentar suas razões, ele vai discutir novamente essas questões que estão sendo colocadas aqui. Como se trata de uma edição de resolução normativa, que está prevista, né, um rito que está previsto no artigo 4, parágrafo 3º do 9427, a Procuradoria opina pela abertura de AP conforme o dispositivo legal. Bom, vou passar a fundamentação, mas diante do que já foi colocado aqui da sustentação, das observações
da Procuradoria-Geral da Agência, a gente já constata que esse assunto é um assunto que está longe de ter um consenso. Então, aqui é a menor convicção que conseguimos chegar e vamos abrir a audiência pública, que é a oportunidade e o fórum legítimo para se promover as devidas discussões. Então, passa-se ao exame por tópico dos principais pontos que vamos apreciar na audiência pública. Primeiro, sobre a natureza jurídica. A ABRADE, a AES, CETEP e o próprio ONS argumentam que não poderia a ANEEL, por iniciativa própria, alterar o Estatuto ONS, haja vista que a propositura de tais alterações seria competência exclusiva do Conselho de Administração do ONS. Alegam que a ANEEL caberia apenas aprovar ou não o Estatuto, portanto, a proposta implicaria a vocação de competência jurídica, não prevista no artigo 8º do Decreto 5081 de 2004, ou nos artigos 12º, inciso 1º, ou artigo 17º, inciso 3º, e artigo 40º do Estatuto do ONS. Diante das contribuições, foi emitido o parecer 290 da Procuradoria, de 31 de maio, no qual a Procuradoria concluiu pela impossibilidade de ANEEL alterar o Estatuto, por vício de iniciativa. Manifesta-se, todavia, pela possibilidade de editar resolução normativa visando disciplinar os aprimoramentos regulatórios propostos na audiência pública 16. E do parecer 290, extraio excerto, não vou lê-lo, mas para fundamentar o que foi constatado. E dessa maneira, por considerar a existência de óbice legal, as unidades organizacionais da ANEEL, subscritoras da nota técnica 152, informaram que os aprimoramentos regulatórios considerados relevantes poderiam sim ser obtidos mediante a edição de resolução normativa. Assim, as superintendências analisaram as contribuições da audiência pública e elaboraram minuta de norma para análise por essa diretoria colegiada, e é essa minuta que se submete à audiência pública para balizar as discussões. Então, sobre a gestão orçamentária e a estrutura de governança, as superintendências indicaram, na nota técnica 152 de 2015, que, enquanto a ABRADE e a AES defenderam como necessário definir o conceito de gestão eficiente e eficaz de seus recursos orçamentários, a CESP avaliou que as alterações na gestão corporativa seriam normais diante das exigências societárias atuais. As unidades organizacionais observaram que o texto da minuta de norma proposta descreveria os princípios que deveriam nortear a gestão e a governança operacional do ONS, que é neutralidade, transparência, integridade, representatividade, flexibilidade, razoabilidade, proporcionalidade e economicidade. Sublinharam que a minuta enumeraria 5 ações de gestão e controle que promoveriam o uso prudente do recurso orçamentário nos dispêndios de custeio e investimentos do ONS. Quais são esses itens? Adoção das padronizações constantes no manual de acompanhamento e fiscalização emitidos pela ANEEL para apresentar o orçamento e a prestação de contas. Priorização da gestão centralizada nas aquisições de materiais e na contratação de serviços para a sede e os centros de operação de forma a padronizar produtos e reduzir custos. Emprego de sistema de gestão empresarial compatível com as demandas atuais e futuras e capaz de gerenciar as informações necessárias ao eficiente controle de seus processos administrativos. Utilização de banco de preços e cadastro de fornecedores com informações que subsidiem os processos de aquisição de materiais e contratação de serviços e aquisição prioritariamente de materiais e serviços mediante processos competitivos, tais como leilão e tomada de preço. Além dessas ações de gestão e controle, a minuta de resolução para ampliar a governança determinaria que o ONS implementasse novas estruturas de administração e controle, considerando essenciais para promover a redução de riscos e otimização dos resultados associados às atividades do ONS, criar auditoria interna e canais de comunicação seguros para atuar com independência, realizar pesquisa para avaliar a satisfação anual entre os funcionários e os associados, de modo a capturar e implementar as demandas necessárias à melhoria da transparência, da equidade, da neutralidade das atividades e das decisões do ONS, adotar medidas que fortalecessem a adequada manifestação formal do ONS, como a obrigatoriedade de assinatura
pelos respectivos responsáveis dos documentos emitidos, inclusive daqueles em caráter opinativo, adotar a instrução processual de modo a promover ordenamento, coesão, coerência e publicidade em relação aos documentos recebidos, aos fatos analisados e às decisões tomadas pelo INS, e publicar a prestação de contas anual imediatamente após o envio desse documento para avaliação pela ANEEL, em área de livre acesso do sítio eletrônico, com nível de detalhamento adequado que permitisse à sociedade conhecer objetivamente a natureza dos gastos, o respectivo recurso financeiro, a economicidade e a moralidade administrativa dos dispêndios realizados. Sob contribuição associativa, atualmente as contribuições associativas custeiam aproximadamente 7% do orçamento do INS e não há qualquer regra que fixe a dimensão da contribuição. Nas minutas originalmente submetidas à audiência pública 16, lá em 2013, foi proposto ampliar o universo dessas contribuições para que custeasse 8,11% do orçamento do operador, pois esse avaliou que incentivaria os associados a analisar mais cuidadosamente o orçamento. A Brade sugeriu que as alterações propostas deveriam ser inicialmente tratadas amplamente no próprio INS. A S alegou que a aplicação de 8,11% não teria respaldo em nenhum estudo. O INS, por sua vez, sugeriu elaborar estudo para determinar a correta relação percentual entre contribuição e atividades realizadas pelo INS dirigidas aos associados. Já a CETEP manifestou-se que o aumento do percentual de contribuição associativa seria verdadeiro confisco aos associados. A CESP alegou ser contrária a qualquer alteração que impactasse os associados, porque o reflexo imediato da proposta submeteria à audiência pública seria reduzir o valor da TUST à custa dos acionistas das concessionárias. Já ao ver da Tractebel, o orçamento do INS deveria ser integralmente arrecadado por contribuição associativa. Então, como mencionei, é que está longe de ser um consenso essa matéria. A gente está buscando aqui um mínimo de convicção para poder ter uma discussão ordenada e no fórum adequado. Constata-se, pois, que definitivamente não há, de fato, consenso quanto ao tema. Dessa maneira, na nota técnica 152 de 2015, por considerarem o amplo potencial de melhoria na governança no INS, as superintendências apresentaram nova proposta. A partir de 2018, os recursos necessários às atividades do INS seriam arrecadados exclusivamente mediante contribuições associativas, garantindo o repasse tarifário da parcela da contribuição relativa aos custos e aos investimentos considerados como eficientes e prudentes pela ANEEL, após fiscalizar a prestação de contas do operador. Assim, a proposta é reconhecer nos reajustes e revisões tarifárias o repasse às tarifas dos custos eficientes e prudentes relativos à contribuição associativa ao INS para as usinas cuja concessão foi prorrogada nos termos da Lei 12.783, recebem tarifa apenas para manter a prestação de serviço adequado por meio da rádio, então seria incluso o percentual de contribuição, para as transmissoras e também para as distribuidoras, a quais é garantida a neutralidade dos encargos por meio da parcela A. As unidades organizacionais argumentaram que, quanto mais relevante fosse a participação da contribuição associativa no orçamento, mais haveria incentivo para que os associados examinassem com atenção e monitorassem a execução com cuidado. A alteração contribuiria, pois, para melhorar a gestão orçamentária e a própria estrutura de governança do operador. As superintendências recomendaram ainda que a ANEEL concentrasse esforços na análise e na fiscalização da prestação de contas do INS, quando então deveria atestar a eficiência e a prudência do dispêndio e a intensidade do repasse tarifário. Da nota técnica 152, transcreve-se então alguns excertos que coloco aqui no voto. E para minimizar mais o risco quanto ao que viesse a ser considerado como gasto ineficiente ou imprudente, a superintendência sugeriu incorporar na minuta de resolução os seguintes pontos: as orientações para apresentar o orçamento e a prestação de contas, bem como as diretrizes quanto aos custos eficientes e aos investimentos prudentes, seriam fixadas em manual de acompanhamento e fiscalização. E a aprovação prévia do orçamento seria apenas parcial e consideraria os dispêndios do orçamento especificados em manual de acompanhamento e fiscalização.
Esses seriam os principais pontos, então, sobre a contribuição associativa. No que diz respeito a receitas extras orçamentárias, a definição dessas receitas, ou seja, dos recursos arrecadados pelo INSS diretamente dos seus associados, mas não passíveis de repasse tarifário, foi um dos aprimoramentos inseridos na audiência pública 16 de lá de 2013. A ideia era que tais receitas possibilitassem pagamentos de multas, eventuais custos por ineficiência de gestão ou gastos com benefícios extras aos empregados, por exemplo. Assim, independente de prévia aprovação orçamentária pela ANEEL, o INSS poderia realizar dispêndio como doações, patrocínios, concessão de prêmios, confecção de material de propaganda, dentre outros. Ocorre que diversas contribuições, entre elas as da ABRAD, da AES, do próprio INSS e do sindicato do DF, o STIU do DF, questionaram o mecanismo de arrecadação das receitas extraordinárias dos associados. E consoante apontado pela nota técnica 152, de 2015, a nova minuta de resolução proposta não utilizava o termo receita extra-orçamentária, pois se trabalhou a ideia de repasse tarifário dos custos considerados eficientes e prudentes. De acordo com a nova proposta, caberia aos membros associados aprovar o orçamento do operador e, após a fiscalização do orçamento pela ANEEL, os eventuais dispêndios ineficientes e imprudentes seriam retirados das tarifas no próximo ciclo tarifário. E as superintendências esclareceram que, no primeiro momento, todo o valor da contribuição associativa seria incorporado às tarifas de respectivos associados. Porém, após a fiscalização da prestação de contas pela ANEEL, os eventuais custos ineficientes ou os investimentos imprudentes seriam retirados das tarifas no próximo movimento tarifário. Sobre o pagamento de multa, que é outro ponto sensível aqui da norma, quanto a este, a ABRAD e a AES questionaram a razoabilidade da convocação de Assembleia Geral Extraordinária para reatear custos. Em conjunto com a CETEP, argumentaram que os associados do INSS não poderiam se responsabilizar por eventuais multas aplicadas ao operador. Já o INSS questionou a própria possibilidade de serem aplicadas multas pela ANEEL, por considerar a alegada independência técnica e operacional do operador, a natureza jurídica de associação civil sem fins lucrativos, as atribuições legais e o fato de não estar inserido no ambiente concorrencial. Argumentou ainda que os agentes associados poderiam não aprovar o pagamento da multa, pois não possuíam ingerência nas decisões técnicas tomadas pelo INSS. O tema não é novo na agência e, com efeito, foi objeto de manifestação da Procuradoria no parecer 277/2012, de 21 de maio, que conheceu que os associados do INSS poderiam sim suportar o ônus de eventuais multas aplicadas pela ANEEL e até por terceiros sem a possibilidade de repasse tarifário. A possibilidade de aplicar multas ao INSS decorre do fato de suas atividades são desenvolvidas mediante autorização do poder concedente e de forma fiscalizada e regulada pela ANEEL nos termos do artigo 13 do caput da 9648 e do decreto 581/2004. Assim, comprovada a existência de violação às normas setoriais, a aplicação da penalidade torna-se obrigatória para a administração, por força do princípio da indisponibilidade do interesse público, que está consignado no artigo 16 do decreto 2335. Consequentemente, a nova minuta de resolução apresentada pelas superintendências estipula que as multas eventualmente aplicadas ao INSS deverão ser pagas com recursos ordinários da associação, arrecadados via contribuição associativa, sem direito a repasse tarifário, pois, do contrário, está-se onerando quem não é associado por atos da associação, o que não é permitido pelo direito. E por considerar que a nova proposta apresentada pelas superintendências altera substancialmente aquela inicialmente submetida à audiência pública em 2013, mas apresenta igualmente relevante evolução nos critérios de gestão orçamentária e na estrutura de governança do INSS, julga-se que a proposta, após pequenas alterações de redação em meu gabinete, está em condições de ser submetida aos agentes setoriais e à sociedade em geral, e com ele ser debatida. Com apoio nessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.0029.1998-29, voto pela abertura da segunda fase da audiência pública 16/2013,
de 17 de dezembro de 2015 a 17 de fevereiro de 2016, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para fixar critérios para a gestão orçamentária e estrutura de governança do ONS ao voto. Em discussão. Bem, como comentou o doutor André, de fato, os dois pontos que foram comentados pelo doutor Hermes realmente são pontos que merecem um aprofundamento da discussão. Quer dizer, o primeiro ponto que ele diz da questão das multas, de fato, o doutor Hermes, o ONS de modo geral, mas em especial o doutor Hermes, vem debatendo esse assunto e manifestando a sua visão de que não caberia aplicar uma multa nas condições que a resolução nossa 63 estabelece, pelo fato que ele explicou, o ONS não ser um agente econômico, ter uma outra lógica, digamos assim, não ter um dono, não ter um acionista, não tem a finalidade de gerar lucro, portanto, a aplicação de uma sanção nos moldes que é aplicado, parece que não atinge os objetivos pretendidos. É o que alega o ONS. E, de fato, esse assunto, tanto aqui nessa reabertura da audiência pública, mas também em outro processo nós vamos reabrir a audiência pública, abrir uma segunda fase, que é da Resolução 63, que disciplina a questão da aplicação de sanções aos agentes, é um assunto que vai merecer, certamente, um aprofundamento, essa questão. Eu também tenho sensibilidade com os argumentos que apresenta o doutor Hermes, mas é uma questão que ainda está sendo debatida, discutida, mas, de fato, merece essa reflexão. O outro ponto, que é com relação à forma de custear lá o ONS, de fato, pela forma que hoje é definida, ou seja, em grande medida, 97% custeado com recurso via tarifa, portanto, um recurso público, aí, naturalmente, exige uma atenção especial com a prestação de conta, com a governança, com a transparência, como sugere aqui esse processo. Quer dizer, qualquer empresa é bom que tenha isso, mas uma empresa que é custeada com recurso público, uma instituição que é custeada com recurso público, ainda mais acentuado, ainda mais importante é essa preocupação. Certamente é uma preocupação que o próprio ONS tem, mas nós que temos aqui a responsabilidade de regular, fiscalizar e especialmente aprovar o orçamento e depois a prestação de conta, é uma questão extremamente relevante, mas também tem algumas questões que ele, o doutor Hermes, suscitou nas contribuições que o doutor André resumiu aqui no âmbito da primeira fase da audiência pública também, dá para notar que é uma questão que vai merecer um debate ainda nessa fase da audiência pública, depois nas análises das contribuições. Mas certamente estamos à busca de um melhor desenho institucional. Nós temos aqui algum incômodo com a situação que hoje é posta, temos toda a convicção de que deve ser da forma A, ou B ou C, mas enfim, estamos propondo aqui, como resumiu o doutor André, o relator do processo, temos aqui um nível de convicção que já nos permite a submeter a apreciação no âmbito da audiência pública, dessa proposta. Então, isso, tanto esse processo como o outro que eu me referi da 63, nós ainda estamos numa fase de debate do assunto para buscar uma melhor forma dessa estrutura, digamos assim, de governança do ONS e esse nível de prestação de conta e de transparência por usar realmente um recurso público, né? Então, a proposta que o relator traz de uma audiência de 60 dias, eu acho que é bastante razoável, né? Porque especialmente nesse período, é um período que tem que ampliar esse prazo das audiências públicas mesmo, ainda que já tenha feito uma primeira fase, né? Então, eu estou de acordo com esse encaminhamento. Então, em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu pela abertura da segunda fase da audiência pública 16/2013, no período de 17 de dezembro de 2015 a 17 de fevereiro de 2016, com vista a colher subsídios e informações adicionais para fixar critérios para a gestão orçamentária e a estrutura de governança do ONS. Próximo item.